Francisco II. Você, Berenice Bizâncio Vega, foi nomeada a grande herdeira do portal. Eu vou treinar, vou brilhar e vou arrasar. Mas a Leocádia ainda não sabe disso. Vamos ver se você consegue manter segredo. E mesmo com o time desfalcado, o Bento faz tanta falta. Os detetives terão o mistério mais nojento de todos pra resolver. Olha, Pipo, tem mais uma meleca aí. Eca, que nojo. Nossa, parece que tem um melequento à solta no prédio. TPA, nova temporada. Estreia nesta segunda, 7 da noite.